Diga o feliz aniversario. Vamos lá você pode fazê-lo. E Cindy's aniversario. Parabéns, Cindy. Feliz aniversario, Cindy. Muitos anos de vida, Cindy. Feliz aniversario, Cindy. Feliz aniversario, Cindy. Espero que você comece a despertar de todas as coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Cindy. Deseando um feliz aniversario, abanando o meu rabinho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversario do Cindy's de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Cindy. Feliz aniversário, Cindy. Feliz aniversário, Cindy. Você pode me ajudar a fazer a festa do Cindy's? Feliz aniversário, Cindy. Feliz aniversario, Cindy. Espera, ok? Você pode falar? Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Cindy's. Beijos.